Anselmi. Gol! Não foi, né? Que susto agora. Eu também achei, porque a bola voltou. Porque o torcedor comemorou e eu quase gritei também. 70% da Bomboneira comemorou esse gol. Eu achei que tinha sido gol, mas o juiz apontou lá o escanteio. A bola parou na placa que fica do lado, colada na rede.